Olá pessoal, na última aula a gente aprendeu como que a gente faz agrupamento Toshi utilizando o algoritmo original. Nessa aula a gente vai aprender uma modificação desse algoritmo, né, que seria o algoritmo que a gente chama de sequencial. A gente vai ver que muda muita pouca coisa, né, em relação à aula anterior. Então, para quem não assistiu a aula anterior, o algoritmo original, assista aí. E para quem não se inscreveu no canal, se inscreva. Vamos começar aqui então. Né? Vamos utilizar o mesmo exemplo da última aula, onde nós tínhamos os seis tratamentos. E nessa primeira parte, é a mesma coisa, né, que a gente aprendeu na aula anterior. Nós vamos estimar aqui, né? Vamos criar uma tabelinha onde vai colocar a menor distância, né, que a gente tem aqui em relação do nosso tratamento aos demais, né? Então, tem aqui as menores distâncias, e da menor nós vamos escolher o maior valor, né, que vai ser o nosso valor de teta. Então, meus dois tratamentos mais próximos é o meu tratamento 1 e 2, com 3,23, que é menor, né, do que 12,04. Então, a gente pode considerar ele como sendo o nosso grupo 1. Vamos verificar a possibilidade de nós incluirmos um genótipo aqui, né? Para isso, nós vamos vir aqui e vamos colocar grupo 1 tem o tratamento 1 e 2, e vamos colocar a distância do tratamento 3 em relação a eles, 4, a mesma coisa que a gente fez na última aula. De forma que a gente vê que, em média, o tratamento 5 é o mais parecido em relação ao tratamento 1 e 2, né? Ou seja, em relação ao grupo 1. Dessa forma, nós vamos comparar esse valor, 6,97, com esse outro valor que a gente tem aqui, que é o nosso critério, né, de agrupamento, nosso teta. Como esse valor é menor do que teta, então quer dizer que a gente pode inserir esse genótipo 5 aqui nesse grupo 1, né? Incluir ele aqui. Próximo passo, a gente vai verificar a possibilidade de a gente incluir um outro tratamento nesse grupo 1, né? Então, a mesma forma que a gente fez na aula anterior, né? Vou olhar aqui a distância do grupo 1, né? Dos tratamentos do grupo 1 em relação aos tratamentos restantes, ok? E vamos comparar essas médias que a gente tem aqui em relação ao nosso teta. Então, o tratamento 6 é o mais parecido aqui desse cluster 1, onde é o tratamento 1, 2 e 5, né? Mas essa média é superior ao nosso teta, então a gente não pode inserir ela no grupo 1. Então, até aqui, tudo é igual à aula passada, né? A diferença vem agora. Nós vamos criar, então, uma tabelinha que vai ter só os nossos tratamentos restantes. E a diferença é que, ao invés de utilizar aquele teta, né, que a gente teve lá no começo, a gente vai atualizar o valor de teta, considerando aqui essa matriz de dissimilaridade, que tem os genótipos que não faz parte do grupo 1. Então, a única diferença é essa, né? Nós vamos obter o teta toda vez que a gente for formar um novo agrupamento. Então, eu tenho aqui, ó, meu tratamento 3, a menor distância em relação a ele é 4,12, do meu tratamento 4, a menor distância é 12,18, e do meu tratamento 6, a menor distância é 4,12. Dentre os menores, o maior valor é 12,18, né? Que é 18, né? Parece 12,12, mas não é, não, é 12,18. É coisa aí da vista de vocês. Mas, o que que acontece, né? Nós vamos então, ok? Nós vamos obter o nosso menor distância entre os tratamentos, né? Então, a menor distância que eu tenho entre o tratamento 3 e o tratamento 6, que deu uma distância de 4,12. 4,12, vou até trocar aqui, né, para não confundir, aqui é 4,18, né? Escrevi errado, Ctrl-C, Ctrl-V, voltou aqui, ó. Beleza. Então, essa medida que a gente achou aqui de 4,12, ela é menor, né, do que esse 12,18. Se é menor do que 12,18, isso quer dizer que eu posso, então, pegar meu tratamento 6 e considerar ele como sendo do mesmo grupo do meu tratamento 3, né? Então, eu escrevi ele aqui. Próximo passo, a gente verificar se faz sentido a gente incluir algum outro tratamento, né, nesse grupo 2. Então, a gente vai fazer aqui a média do nosso tratamento, né, que a gente tem aqui, que seria tratamento 3 e 6, que faz parte do nosso grupo 2, em relação aos tratamentos que a gente tem, que não faz parte nem do grupo 2, nem dos anteriores, né? No caso aqui é o grupo 1. Então, a gente faz a média que a gente tem dentro dessas duas distâncias, chegou em 14,23, a gente compara ele com esse nosso teta aqui atualizado, 12,18. Como esse valor foi maior do que 12,18, então a gente não pode incluir o tratamento 4 nesse cluster 2, né?
Então, a gente teria aqui a formação de três grupos. Então, é assim que ficaria, né, esse agrupamento Toshé. Acaba que a organização dos genótipos, né, ficou igualzinho o que a gente obteve lá na metodologia, né, original, mas algumas vezes, né, dá um resultado aí um pouco diferente. Okay? Então, a gente aprendeu a fazer o agrupamento Toshé considerando dois algoritmos, o anterior que é o original e esse agora que é o sequencial. E aí, na próxima aula, a gente vai aprender como que a gente consegue fazer isso no R. Para quem não se inscreveu no canal, se inscreva e compartilhe os vídeos aí com os colegas de vocês para ajudar aí o nosso canal a crescer. Ok?